Vem comigo porque um homem morreu após levar um choque enquanto mexia em rede elétrica de oficina. Acompanhe na tela. O homem identificado como Paulo Francisco da Silva, de 42 anos, morreu em Araguaína após ser atingido por um choque elétrico. O acidente aconteceu em uma torneadora na Vila Cearense. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgências, da SAMU, ainda esteve no local e prestou seus primeiros socorros, tentando reanimar a vítima, mas sem sucesso. O corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal do ML. Testemunhas contaram à Polícia Militar que o homem chegou para trabalhar e foi mexer uma fiação elétrica. Só que ele teria se esquecido de desligar a energia da rede e acabou levando um choque. A vítima estava na companhia de colegas de trabalho e do patrão no momento do acidente. Pois é, lamentável, né? Esse rapaz aqui com a vida também brilhando pela frente, né? Trabalhando, exercendo sua profissão, infelizmente tendo a vida interrompida por um acidente de trabalho. Casos como esse não tem como, né? Tem situações que não tem como evitar, né? Simplesmente acontece. Muitas vezes por um descuido, né? Algo que acaba passando despercebido e que ocasiona em uma fatalidade como esta. Infelizmente, né? A gente deixa aqui também, né? Os nossos sinceros votos, né? Enlutada toda a família, né? Perder de forma trágica, né? Um cidadão de bem, um trabalhador. É o que eu costumo dizer, né, seu Ed? Tem uns cabos, né? Tem umas alminhas cebosas que troca tiro com a polícia, leva um monte de bala na cara, né? Pula de um prédio de não sei quantos andares, não morre. Aí tá um cidadão de bem trabalhando, exercendo sua profissão, ali levando um sustento pra casa, deu um choque, acabou perdendo a vida, infelizmente.